Terminal de Campo Grande, Cariacica, quinta-feira, 7 da manhã. Um dia que começou normal, na fila, no aperto. Até que um som fez tudo mudar. Viver samba, né? A gente tem que se acostumar a viver samba o ano todo, porque às vezes o carnaval nosso aqui é só um período, né? Mas vamos viver o samba o ano todo. E o samba contagia mesmo, né? O cara pode até falar assim, não tô sambando, mas tá com o pezinho lá e tal, entendeu? É um negócio contagiante, realmente. Mais empolgado, que mudou a vida desse povo.